Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São José, nosso patriarca cristão, abençoa o dia do ouvinte, o meu dia, o nosso dia. Que nós possamos recorrer à tua paternal bondade, dizendo: São José, valei-nos. Dileto e amado ouvinte, mais uma vez nós estamos juntos para meditar as maravilhas de Deus. Que a sua quarta-feira seja um dia de luz, de paz, e que o programa de ontem possa ter te ajudado no louvor para hoje você recomeçar o seu dia com um coração bem melhor do que ontem, procurando olhar para a frente, olhar essa estrada iluminada pelo sol de justiça que é nosso Senhor Jesus Cristo, que nos faz cada vez mais confiantes nessa graça e a desconfiar cada vez mais de nós mesmos. Pois sem mim nada podeis fazer, disse Jesus. Dando continuidade às nossas meditações sobre os vícios opostos às virtudes de ingenuidade, Conchita nos apresenta hoje o vício da exageração. Jesus disse a ela: a exageração é filha da mentira e é muito semelhante à sua mãe. É um defeito que pode se tornar um vício, o qual, por sua vez, pode chegar a ser como uma segunda natureza do homem. Da exageração, muito facilmente, resvala-se e se cai na murmuração, manchando a alma com faltas graves e até com grandes pecados. A exageração é uma inquietação interior que agiganta desmedidamente a verdade das coisas e dos fatos. É um vício, portanto, contra a verdade que se quer adulterada, embora seja o que de mais puro e santo pode existir. A verdade sempre é límpida, clara, singela, pura, cheia de luz resplandecente. Entretanto, a exageração tem como missão falsificá-la e manchá-la, porque a mentira nasce e vive lado a lado com ela. A alma exagerada peca por desfigurar a verdade que é pura e sem mancha. A alma exagerada é sempre dúplice, falsa, inconstante e sonhadora. Assume como certo tudo o que ela inventa em sua mente, aceitando-o e externando-o sem demora e de bom grado. Quase sempre as almas exageradas são loquazes, curiosas e impetuosas. Não conhece as belas virtudes do repouso, da serenidade, da circunspecção e da tranquilidade. São quietas e inconstantes. Muito virtuosa é a alma que não exagera, nem com palavras, nem com a imaginação. Mas onde se encontrará uma alma assim? Certamente rara é uma joia desse tipo, porque o ser humano tende por natureza ao exagero e à mentira, sendo refratário à verdade nua e crua. E sua memória e inteligência, o homem inclina-se constantemente para o que não é. A imaginação é onde se esbalda a exageração, transformando em paixão aquilo que começou como simples passatempo. Satanás maneja com destreza sem igual essa arma traiçoeira, induzindo o homem a crer aquilo que em sua astúcia exagerou para envenená-lo e entregá-lo ao desprezo. Satanás pinta de maneira muitas aquilo que ele exagera interior e exteriormente. Como ele é o pai da mentira, e esta é sua filha muito amada, habilmente, confere-lhe mil formas, introduzindo-a até dentro das próprias virtudes da santidade. De forma enganosa, a exageração aumenta as faculdades da alma,
estimulando a vaidade e a autocomplacência. Satanás sempre lança suas redes a capturar de vários modos a pobre alma. Como um vício provoca muitos outros, a alma incauta deixa-se enredar sem desconfiar de seus ardis e trapaças. O remédio contra a exageração é a verdade, a exatidão nas palavras, a profunda humilhação e o desprezo de si. Humilhar-se, retratando-se e confessando as próprias faltas, também é muito saudável para cortar esse vício de vez. A oração, o exame de consciência e o devido castigo conseguem dominar a exageração, mas para isso precisa-se de uma vontade firme, enérgica e desejosa de perfeição. Com essas disposições, descerá a graça e a alma triunfará. Veja que beleza de meditação sobre esse tema tão importante que eu tenho, que você tem, que nós temos: os exageros na fala, na maneira de agir com as pessoas, na maneira de manejar o dia a dia da nossa vida. Nós realmente temos esse vício do exagero, que não é fácil de você conter, como nenhum vício é fácil conter. Mas a gente precisa ter esta consciência da necessidade de combater esses exageros que nós temos. Como é triste você lidar com as pessoas mentirosas, porque a mentira é a mãe da exageração. Como é difícil você lidar com essas pessoas que às vezes te faz também ser exagerado. A pessoa mente, traz todos os exageros para você e depois você reproduz isso com outras pessoas, exagerando e falando, reclamando, murmurando. Cada um de nós é um obstáculo a si mesmo. Vince quem se vince. Só pode vencer quem se vence. Essas meditações são duras, elas às vezes entram em nós e o inimigo tenta a gente a pensar que eu sou assim, é a síndrome de Gabriela, nasci assim, cresci assim, vivi assim, sou sempre assim. Não, isso está errado. O ser humano é possível de mudança e a gente vai mudando. Cada tempo que vai passando na nossa vida, nós vamos postulando mudanças importantes. Nós não podemos contentar com o que nós somos. Basta ler a vida dos santos. Os santos sempre estavam e estiveram buscando realidades novas para suas vidas. É o que eu te convido a fazer. Nesta quarta-feira, a gente vai pedir os auxílios de São José para vencermos a nós mesmos, lutar contra o desastre que é o nosso mundo interior, marcado por todas essas misérias, inclusive com o vício da exageração. Vamos calmar, vamos buscar tranquilidade e termos no coração esse remédio do bom discernimento para o nosso bem viver. Compartilho com você, ouvinte, a aclamação ao Evangelho da Santa Missa desta quarta-feira, 18 de maio. Se fosse vivo, hoje, João Paulo II completaria mais um aniversário. João 15, 4. Ficai em mim e eu em vós ficarei, diz Jesus. Quem em mim permanece há de dar muito fruto. Eu até aconselho você a meditar hoje a parábola da videira, esse capítulo 15 de São João, que é o evangelho também de hoje. Retomo aquilo que eu já falei. Nós necessitamos do auxílio da graça. Necessitamos da colaboração de Deus com a sua graça incriada
para não cairmos nesses vícios que atormentam nossas almas. O crescimento da pessoa humana na fé se dá mediante essa união da alma com Deus. O contar com o auxílio da graça divina que nos envolve, que nos impulsiona, que nos motiva a viver a satisfação do crescimento espiritual. Nós queremos muito uma vida de prazer, uma vida prazerosa, com comidas, com bebidas, com roupas bonitas, com carro bom, com a casa boa, com o melhor relógio, melhor celular. A gente vive à cata desses prazeres. Isso é tudo fugaz, isso tudo passa. O saco da ambição não tem fundo. Você consegue algo hoje, amanhã você já quer outro. Então, é um processo difícil. A gente precisa aprender a sair dessa necessidade do emprazeiramento dos sentidos para vivermos a satisfação interior, as alegrias de uma vida que cada vez mais se espiritualiza, se potencializa na graça de Deus, na prática do bem, na prática das virtudes, na prática da oração, na prática do amor ao próximo, do compadecimento do outro, desta solidariedade, da prática da justiça, da honestidade. São bens espirituais, não nos causa o prazer, mas a satisfação, uma alegria de viver algo tão profundo que às vezes a gente pensa ser quase impossível de alcançar. Se permanecermos em Jesus, nós vamos entender isso, porque nele está reunido todo o universo das boas virtudes que nós também podemos alcançar com ele, não sem ele, pois a palavra dele é verdadeira: sem mim nada podeis fazer. Eu te convido, prezado ouvinte, a orarmos agora pelas pessoas tristes, pelas pessoas deprimidas, angustiadas e sofridas. Tem chegado muitos pedidos de oração nas nossas mídias. Filhos pedindo oração em desespero pelos seus pais, mães depressivos. Pais pedindo oração em desespero por filhos e filhas que estão mergulhados nessas trevas horrorosas deste mundo tenebroso que nós vivemos. Senhor nosso Deus e Pai, juntamente com o ouvinte que ora comigo agora, nós queremos estender o nosso olhar misericordioso em favor de todos que padecem, de todos que estão na depressão, na tristeza, na angústia e no sofrimento. Visita, Senhor, nesta manhã os que pediram as nossas orações. Cura suas vidas, liberte suas almas e dai-lhes a doce paz que vem do teu amado coração. Ó Senhor, nosso Deus e nosso Pai. Amém. Amado ouvinte, que seu dia seja na luz e com muita luta contra esses vícios da exageração. Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã, se Ele nos permitir.